brincadeira com o velho meu pai. Quando danço, me balanço numa valsa que vem e que vai. Eu me lembro dos fandangos que eu ia com o velho meu pai. Alô amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer a videoaula da música A Valsa do Meu Pai com os Mirins, né? Os Mirins gravaram essa música e é uma música que muitos pediram, né? E a pedido aí a gente vai fazer essa valsa que eu também acho muito bonita, muito legal e você pode aprender ela também, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música feita aqui no tom de Ré maior, né? É muito fácil tocar, então começa aqui, ó. Eu passo os três aqui, ó. Vou tocar ela bem lentinha. Repete de novo. Essa parte final, né, ele trabalha aqui o arpejo na própria nota mesmo, né, ele faz aqui, né, o Ré, o Fá sustenido e o Lá, são essas três teclas do que forma a corda, né, vai lá pro Ré no final, né, então, vou trabalhar. Aí ele vai repetir novamente, né, a mesma introdução. Percebeu que algumas partes eu faço nesse teclado de cima, é que tem uma parte que é um pouquinho diferente, sim, diferente não, só tem outro som, né. Mas você pode fazer no teu teclado num som normal, tranquilo, tá? O que eu faço nesse aqui é a mesma de baixo, né? A mesma... Muda um pouquinho o som da gaita no de cima, né? Mas é o mesmo sistema aqui. É, na mão esquerda que eu tô usando, então, o Ré, o Lá e o Sol, né? Então, aqui... Lá... Então fica em Ré e Lá, nem pega Sol, só Ré e Lá. Bem fácil tocar. Uma valsa, o ritmo é valsa, né? É só ensaiar lá direitinho que dá pra tocar legal, ok? Então esta é a videoaula de hoje.